Minhas guerreiras, meus guerreiros, que alegria estar com vocês neste momento em que olhamos todos para o horizonte e vemos o sol de um novo ano chegando. Eu tenho dito para mim que nós temos sido testados. Estes anos mais recentes nos têm testado. E o que a gente está fazendo com esses testes? Mais do que nunca, ao invés de nós nos identificarmos com a sombra do mundo, nós temos é que projetar a nossa luz para o mundo. Se a gente quer o bem da vida, a gente tem que projetar o nosso bem na vida. Isso tem muito a ver com a razão de ser da nossa empresa, o bem-estar, o estar bem. É assim que a gente alcança a beleza, a partir da alma, da nossa presença no mundo, manifestando as luzes que nos habitam. Nós estamos indo para um novo ano, cujo sol já está aparecendo. Ele quer ver o nosso sol brilhando também. Essa potência de vida que está dentro de nós, essa vontade de chegar lá, essa vontade de viver a vida, essa alegria de viver a vida. Somos guerreiras e guerreiros do quê? Da paz e da beleza. E é isso que nós temos que manifestar no mundo. A nossa paz, a nossa beleza, que vem tudo isso de nossa alma, antes de mais nada. Que o ano novo seja generosíssimo, amoroso, muito feliz para cada uma e cada um de vocês, para cada família de vocês. Vamos juntos nos descobrir, vamos juntos nos transformar, porque a gente se junta, a gente sai mais forte. Sejam felizes.